Vou montar um jardim na minha casa com tanta rosa que ele me manda. Ai, Jesus. Ai, meu Deus. Aquelas meu ano vai levar mais alto. Não. Vai, menina. Obrigada por me ter aderido, tanto amor e felicidade. Te amo. Oh. Ai, linda! A mamãezinha chegou! A mamãezinha chegou! E chegou com mais flores pra fazer companhia pra aquela. Ai, gente, acabei de receber uma surpresa linda do meu namorado. A Franzinha tá namorando. A Franzinha tá namorando. A Seca Fru tá namorando. Ó, eu já tinha ganhado uma esses dias. Agora, mais uma pra fazer companhia. Ai, gente, eu vou montar um jardim com as flores que meu namorado me manda. Que ele me manda tantas flores, tantas flores. Que coisa mais linda. Ai, gente, só tenho uma coisa pra falar pra vocês. Quando a gente se ama, o amor acontece. A gente tem que se amar em primeiro lugar. Porque daí, quando a gente sabe se amar, engaixar uma máscara aqui no brinco. A gente não aceita mais nada além de amor. Né, mãezinha? Né, mãezinha? Né, mãezinha? É muito amor, é muito amor, é muito amor. Cheguei em casa agora, tô morrendo de fome. Eles estão em jejum pra fazer. Saí pra fazer as unhas. Que lindas que ficaram. Ó, um degradê de rosa. Que é linda. Oi, Melzinha. Vou fritar um filézinho de frango que tem temperado já. Deixei temperadinho na geladeira pra eu poder comer. Ah. Ai, gente. Qualquer hora dessa eu gravo um videozinho com o meu love pra vocês conhecerem o meu príncipe. Gente, eu tô feliz demais, só isso. O momento mais improvável. Deus foi lá e me presenteou. Que neném lindo. Vou fritar aqui meu filézinho de frango. Um filézinho de frango e eu tenho salada de couve-flor pronta. Eu vou montar meu pratinho e já venho conversar com vocês. Agora são 7 da noite, 19 horas, ó. Ficou assim, minha comida. Salada de couve-flor e filézinho de frango grelhado, tá? Então, 19, 20 horas de jejum por hoje. Comecei ontem, era 11 da noite. Então, 20 horitas de jejum. Papazinho simples, mas gostoso. Vocês me pediram, agora eu vou ensinar como é que eu faço meu pãozinho fit, tá? Eu vou usar dois ovos. Gente, é muito fácil, prático. E eu faço a olho. Então, tipo assim, não tem muita receita certinha, não. Eu gosto de fazer com dois ovos pra ele ficar bem gordinho e fofinho. Dá pra fazer quem quer fazer com ovo só. Dá pra fazer só que ele vai ficar bem fininho, tá? Eu gosto de um pãozinho mais fofinho, então eu uso aqui dois ovos. E você vai precisar de qualquer aveia, tá? Pode ser em flocos finos, floco grosso, farinha de aveia. Porém, a que eu mais gosto pra fazer é a de flocos finos, essa daqui, ó. Que eu acho que é a que deixa o pão mais fofinho. A farinha de aveia vai ficar uma massa bem pesada. E a... em flocos grosso, vai ficar mais rígida. Esse daqui fica mais fofinho o pão, tá? Aí, gente, eu ponho a olho, que eu vou mostrar a textura pra vocês. Eu vou colocando aqui a aveia e vou mexendo, vou pondo aos poucos. Vou
colocar aqui uma pitadinha de sal, tá? Vou mexendo aqui. Ainda tá mole demais. Vou colocar mais um pouquinho. É bem a olho mesmo, tá? Vou colocar só mais um pouquinho. Ó, esse é o ponto. Tá vendo? Ela tá molinha. Porém, tá bem homogênea, tá? Então, eu deixo aqui. Agora eu vou aquecer a minha frigideira e vou colocar... Eu gosto de fritar o pãozinho com um pouquinho de manteiga, porque daí já fica aquele gostinho de pão na chapa. E agora eu vou colocar a minha massinha do pão aqui, tá? Ó. Ajeito do formatinho que eu quero. Não precisa pôr fermento, tá? Não adianta, se colocar fermento não muda nada na massa. Essa massa aqui não tem o poder de crescer porque a aveia é pesada. Então não precisa pôr fermento. Deixa no fogo baixo, tá? Não precisa ser fogo alto, não. Eu fiz aqui um shimeji cremosinho, que já tem a receita aqui no canal, vou deixar pra vocês o link na descrição, tá? É tão facinho de fazer esse shimeji, que vou fazer um sanduíche de shimeji hoje, pra poder comer agora no jantar. Eu deixo em torno de um minutinho, depois eu viro, tá? Viro com a espátula. Ó, que lindo! Fica bem lindo. Deixo mais um minutinho do outro lado. Meu pãozinho já tá pronto. Do outro lado, como ficou? Ó, fica cheio de furinho, ó. Bem fofinho. Bem fofinho. Agora eu vou cortar aqui no meio. Corta aqui no meio. Ó. Tá vendo, gente? Pãozinho de 2 minutos que você faz na frigideira. Coisa mais linda da vida. Ele fica, ó. Ai, que pão lindo! Ontem eu fiz com queijo pra comer. Hoje eu vou fazer com shimeji aqui, ó. Quem gosta de shimeji? Pra quem não sabe, shimeji é cogumelo, tá, gente? Água na boca. Vou colocar aqui a outra parte. Ficou assim, ó. O pão bem fofinho, que delícia. Daí o recheio você pode colocar ovo, um ovinho frito, você pode colocar, comer com uma manteiguinha também, um filézinho de frango com uma saladinha, você pode fazer um hambúrguer gourmet. Aí, gente, fica a seu critério, tá? Mas fica assim, ó, bem gostoso. Bora comer? Agora são 10h40, minha gente. Fiz aqui um cappuccino. Tá quentinho, fiz porque tá frio, viu? Tá 14 graus aqui, mas tá uma sensação muito fria. Eu gosto de fazer aqui na shakeira, porque daí eu sacudo bem, ele fica cremosinho, espumoso, sabe? Adoro experimentar meu sanduíche. Espetáculo. Oi, minha gente, dia seguinte eu vou tomar um cappuccino aqui, é bem quentinho, ó. Tá com bastante espuma, ó. Chega, cresceu. Agora são 16h, tô fazendo comida ainda, mas tô com um frio, pra vocês terem noção. Ainda não consegui tirar o pijama e dormir assim, ó. Dois pijamas de manga comprida com mais esse roupão que parece uma coberta por cima. E eu não tô aguentando de frio, de calça, de meia.
O frio tá tenso, minha gente do céu. Eu vou tomar um cappuccino pra esquentar. Imediatamente tô quebrando meu jejum, né? Iniciei o jejum ontem, era 11 horas da noite, então 17 horas de jejum, tá? Tô cozinhando mandioca na pressão pra ser mais rapidinho. Vontade de comer mandioca, vou ver se eu douro ela assim um pouquinho na manteiguinha, na frigideira. E é isso. Mandioca ficou pronta. Cozinhei na pressão porque daí é mais rapidinho. Aí o que, que eu fiz? Peguei uma frigideira antiaderente, coloquei um pouco de manteiga e dourei ela assim, ó. A frigideira antiaderente com manteiga. Laura ama. A Laura toda trabalhada no batom. Tá branca, mas... Laura tá comendo mandioca com filé de frango. Eu tô comendo só mandioca com café. Com cappuccino. É isso, minha gente. Bora papá. Eu adoro mandioca. Você gosta, né, filha, também? Com manteiga também. Com a manqueirinha. Laura ama mandioca também. Aí fica assim, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Ó, às vezes eu coloco na air fryer, às vezes eu faço na air fryer. E às vezes eu pego e douro assim mesmo na frigideira, sabe? Que é mais rapidinho. Assim, na frigideira e com manteiga, assim, já dá um gostinho diferente. Fazer cardio à noite na praia, neste frio, é pros fortes. A friozinha está focada, porque se isso não for foco, não sei o que é. Grau, hein? Olha que não é pra qualquer um, não, hein? Minha gente, eu cheguei, passei lá na casa da minha mãe. E aí eu ganhei aqui da minha irmã e do meu cunhado. Era um potinho de salada de fruta, tá? Eu digo era porque eu já comi. Aqui, ó. Era um mix de... Era só as frutinhas mesmo. Uma delícia, por sinal, do mercado que ele tem aqui no centro da cidade. Foi até bom saber. Que quebra um galhão. Foi R$4,90 esse potinho, ó. Veio banana, manga, morango, uva. E aqui tem, vem falando que tem limão. Não tinha limão, mas acho que deve ser o caldinho, tipo, pra fruta não escurecer, tá? Então eu comi esse potinho aqui de salada de fruta e comi também uma pera. Porque eu cheguei com uma fome lá na casa da minha mãe, aí eu comi fruta. Aí agora estou em casa, fui preparar o que comer. Ó, mostrar aqui. Peguei aquela mandioca, ó, que eu tinha botado pra cozinhar mais cedo, dei umas amassadas nela, coloquei um pouquinho de leite e manteiga, fiz um purezinho de mandioca e coloquei bastante coentro, que eu adoro. E aqui é uma linguiçinha, aquelas linguiçinhas bem fininhas, sabe, de frango, botei pra assar na air fryer. Aí esse vai ser meu jantar. Vai ficar gostoso, viu? Eu amo essas linguiçinhas. Não é sempre que eu compro, não, mas... Olha a linguiça gostosa, viu? E eu espero de verdade que vocês tenham gostado de mais estes dois dias comigo. Grudadinha. Tô gravando todo dia pra vocês, hein? Às vezes eu demoro a postar porque eu junto, tipo, dois dias, três dias num vídeo só. Mas fiquem calma que eu tô gravando, tá? E eu tô amando a interação de vocês aqui nos comentários. Inclusive, a palavra-chave de hoje, quem assistiu o vídeo até o final, será amor. Quero que vocês coloquem aqui amor nos comentários, tá? Gente, me acompanha lá no Instagram também. Se ainda não me acompanha por lá, @secafranoficial. Tô por lá todos os dias em tempo real, tá? Então corre pra lá também, @secafranoficial, pra acompanhar meu dia a dia, minhas refeições, atividade física. Às vezes eu saio, posto umas graças lá, ora com a família, enfim. Então por lá também tem bastante coisa legal, tá bom? Vamos pra lá, te espero. Um beijo enorme, fiquem com Deus, amores da Fran. Tchau!